Objetivos si renovação, resolução governo, ato continua implementa cerca sanitária e município Covalima, to medida estado de emergência foi ne remata e a lorong rua fulan abril tinang ne. Mai be depende pa consciência comunidade siranian e a Covalima, vang hira coopera dia kodi hamutu kluta contra COVID-19. Vang hira comunidade coopera dia kodi hakotu número transmissão local, governo se halo resolução ida kodi hakotu mos cerca sanitária e a município refere. Cerca sanitária, ba Covalima, se continua to Mojira estado, medida estado de emergência ou estado de emergência FOM, nem remata. Iha dia 2 de abril. Mais bem, depende mais da evolução da situação. Se Mojira comunidade sira Iha Suai Covalima coopera com o DIAC, e Ita consegue controlar a transmissão local na Iha, halocoto na cadeia de transmissão, Ita bele. Halo fale, Conselho de Ministros, bele halo la lais fale, decisão ou resolução ida, nebe, sei, halo coto, cerca sanitária, nebe maca, vigente ela. Atu halo claro lutan, ita vou ser a lembra, momento ita halo decisão ou ecuse. A altura neba, ita deha, previsto para cerca sanitária ou ecuse, né? Atu lao, fulantomac. Mas bem, tambo ecuse consegue, controla, e contém moras ne o de labelidade, maka lá to'o fulan remata, um governo halo fale resolução ida e a Conselho de Ministros o de halo partiha cerca sanitária nebe maka momento neba ne vigente ela. Afuen governo halo observação, Conselho de Ministros mos decidi hakotu ona cerca sanitária e a município Bobonaro non se la prolongatan tambalai hau na kaju transmisang lokal. Mai be, governo husu na fatim ba komunidade sira he munisipi tolu, tenki kontinua kuidaduan, ho di prevene COVID-19. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN.